Olá, gente. Aqui é Gilson Silva. Eu vim aqui trazer essa Pop 100 que está com um barulhozinho aqui no motor, tá entendendo? Aí eu conferi para ver mais ou menos o que é. Tudo indica que é a corrente de comando, tá entendendo? Aí eu vim aqui fazer esse vídeo. Faz tempo que eu não fiz vídeo mais para postar no YouTube. Quero agradecer aos 1000 inscritos que está aí no meu canal, que tem a confiança pelo meu trabalho. Valeu pela força. Quem puder se inscrever para me ajudar, eu agradeço muito, viu? Aí eu vou fazer aqui, olhar aqui a corrente de comando, para ver se o barulho é na corrente de comando, tá certo? Eu tô aqui sozinho, aí eu tenho que sempre estar pausando o vídeo, tá certo? Mas eu vou explicar mais ou menos para vocês direitinho, para vocês entenderem, tá bom? Aí eu vou dar uma pausa aqui para ligar a moto para mostrar a vocês como é que ela tá. Olha aí, gente, o barulho que tá no motor, vê que dá para você escutar daí. Mais ou menos dá para escutar, né? O barulho é nessa parte aqui. Ó. Aí eu vou abrir para ver mais ou menos o que é. Se é a corrente, se é alguma engrenagem da corrente. Deixa eu desligar aqui agora. Pronto. Aí toda vez que eu for abrir alguma coisa eu tenho que pausar, porque eu estou sozinho, mas é simples. Tira esse parafuso e dois aqui embaixo. Dois parafusos. Ou então tira aqui essa peça, né? Da marcha. Tá entendendo? Aí eu vou tirar e depois mostro a vocês de novo, tá certo? É simples, os parafusos. Um aqui e dois embaixo. Primeiro tira aqui. Ó. Pecinha da marcha. Para depois abrir essa tampa, tá certo? Vou pausar aqui para abro e mostrar a vocês de novo. Pronto, gente. Já tirei a tampa daqui. A tampa. Aqui tá o magneto. O volante magneto. Vai ter que tirar ele. Acho que é uma chave 14 aqui. Eu acho que é uma chave 14 para tirar. Tira aqui. Aí tira o magneto. Depois tira aqui pra gente poder tirar a engrenagem daqui de dentro também. Tá entendendo? O parafuso é do outro lado aqui. Você tira o parafuso do outro lado do motor para tirar essa tampa aqui. Tá certo? Aí eu vou dar outra pause para tirar o magneto. Tira o magneto e abre aqui para vocês verem, tá certo? Vou mostrar a vocês. Aqui as ferramentas. Pronto, gente. Esse é o modo de tirar, tá entendendo? Botei a correia aqui para prender o volante magneto. Aqui é uma chave 14. Aí eu vou pegar a chave e tiro aqui segurando essa peça, tá entendendo? Tem gente que tira de outro modo, mas eu tiro assim. Esse é o modo original de tirar, tá certo? Aí eu vou pegar a chave aqui. Chave é a 14. Mais ou menos, deixa eu ver. É, eu acho que é a 14 mesmo. É, a 14, olha lá. Dá pra vocês verem daí, né? 14. Pronto, eu vou encaixar ela aqui. Vou dar uma pausa aqui para tirar elas, tá certo? Pronto, tirei. Agora tirar a porca aqui. Foguei já. Aqui a porca. Agora eu vou usar a ferramenta de tirar aqui o magneto. Essa daqui, viu aí? Para tirar o volante magneto, essa chave aqui, ó. Você rosqueia ela aqui. Só que uma mão só é difícil demais de rosquear, viu? Deixa eu ver se eu consigo aqui. Vou ter que dar uma pausa para poder rosquear, viu? Pronto, gente, encaixei. Gente, eu esqueci de dizer a vocês que antes de fazer isso aqui, você procure deixar a moto no tempo, tá entendendo? Ele tem um pontinho aqui, ó. Um pontinho aqui, aí você alinha esse pontinho na letra T que tem aqui no volante, tá certo? A letra T. Mas quando eu tirar o volante, eu vou explicar a vocês também. Você pode deixar ela no ponto com o volante fora também, tá certo? Pronto, encaixei a peça aqui. A peça já está encaixada. Agora eu vou encaixar essa chave aqui. E essa outra chave aqui. Eu rosqueio aqui para poder tirar ele, tá certo? Olha aí, ó. Fica bem simples para tirar, tá certo? Deixa eu dar pausa aqui. Pronto, gente, já tirei. Forcei aqui, tirei, tá vendo? Tá fora o volante magneto aqui, ó. Tá vendo? Olha lá as peças lá. Agora eu vou tirar o estator daqui, esse estator. Isso é um parafuso aqui em cima
e outro parafuso é aqui embaixo, ele aqui. Outro parafuso aqui embaixo, é dois parafusos, um aqui e outro aqui. Tá entendendo? Aí você força direitinho aqui para não quebrar, que isso aqui é muito frágil, isso aqui também. Tá certo? A tampa do extrator aqui é meio frágil. Mas você força direitinho, devagarzinho, que é fácil de tirar, tá certo? Vou dar outra pause aqui pra mostrar a vocês. Ele fora já. Tá aí, gente. Já forcei aqui, eu forcei nessas perninhas aqui, tá vendo? Cuidado não forçar muito, senão pode quebrar também, tá entendendo? Aí eu forcei, aí eu vou tirar aqui fora agora. Pronto. Já tá fora. Deixa eu encaixar por aqui. Pronto. Tá aqui. É, gente, dá pra ver que é a corrente mesmo. Já tá topando aqui em cima já, tá vendo? Aqui em cima já tá topando ali, ó. Pronto, quando a corrente folga demais aqui, ela fica topando aqui em cima, tá vendo? Ó, ela tá topando aqui, por isso que ele faz aquele barulho. Um teco, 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 porque ela tá topando aqui em cima. Pronto. Aí vou ter que desmontar aqui e abrir aqui para tirar a engrenagem daqui, tá certo? E o ponto, gente, quando você tira o magneto e o extrator, o ponto é esse. Você vê a chaveta aqui, ó. O lugar da chaveta, e você mira aqui, ó, reto. Tá vendo? É nesse parafuso aqui, a chaveta. A chaveta daqui, ó. Essa chaveta aqui, mira com esse parafuso aqui, pronto, ela tá no ponto. Você sempre que for montar de novo, você tem que colocar nesse mesmo canto aqui, tá certo? Ó, o ponto dela é esse. Aí, gente, eu esqueci de dizer um negócio a vocês aqui. Antes de você tirar o volante magneto daqui, tá entendendo? O volante, que ele tiver preso aqui, desse jeito aqui que tá aqui, né? Ó, tiver preso, aí você folga logo esses dois parafusos aqui, ó. Tá entendendo? Que ele já tá preso aqui, aí ele não vai girar. Aí você tira esses dois parafusos aqui, tá entendendo? Tira não, folga, né? Porque tira depois. Você folga eles para ficar mais fácil. Porque aqui eu vou ter que prender aqui de novo para poder folgar aqui, tá certo? Pronto, gente, já foguei ali. Agora eu vou tirar a porca daqui de baixo para tirar a mola daqui de dentro, tá certo? Tirar aqui a chave 14. Deixa eu ver se eu consigo com a mão só. Consegui.